Hoje eu acordei, chefe. Te prepara forninho, porque hoje eu vou lhe usar. Essa p*** não tá funcionando! Senhor Beto, calma. Inspira, respira e não pira! Tome, fale com a autorizada Electrolux. Queridas, cheguei. Vamos analisar a cena do crime. Tenho duas notícias para dar. Uma boa e a outra ruim. Qual vocês querem primeiro? A boa. A boa é que é a placa. Ela queimou. E vai ficar em... reais. E a ruim? A ruim é que demora de 10 a 15 dias. Fui! Nossa, resolveu! Isso! Até quando você quer mandar e mudar minha vida? Pare! Meus desejos e suas vontades... 20 dias e nada! Beto! Calma! Inspira, respira e não... Respira sim! Vai! Começa, liga logo, vai, vai! Alô? Olha, agora eu só tenho notícia ruim, viu? É, a sua placa saiu de linha, o forno também, tá tudo obsoleto, não tem como resolver. Adeus! Eu vou ligar pro saque, né? Nossa, que musiquinha, hein? Alô, senhor? Alô? Alô? Nós não fabricamos mais o seu forno. Mas como assim? Vocês não têm que manter as peças de reposição por 10 anos? Legalmente são 5 anos, mas eu estou vendo aqui e nós temos uma proposta para o senhor. O senhor tem que comprar um novo forno. Opa! E, pelo visto, eu acho que ele é maior que o senhor tinha aí, viu? É, vai ter que fazer uma reforminha na cozinha. Epa! Ah, e aquela visita técnica que o senhor teve uns dias atrás? Tem custo, Epa! Viu? Reais. Adeus! Resolver o problema é fazer o cliente comprar um outro produto? Quando eles estiveram na minha residência, eles não falaram que o forno era descontinuado e nem que não haveria mais peças. Fizeram o orçamento com prazo e valor. Demoraram 20 dias para entrar em contato. E acha que me ligaram? Poxa, eu que tive que ligar para eles. Já estou em contato com meus advogados.